Oi, gente, aqui é a Ká e hoje a gente vai falar sobre livro, filme, curiosidades. Se você é novo por aqui, já se inscreve no canal, já deixa aquele like, já ativa o sininho para receber os próximos vídeos. Se você também conhece alguém que gosta de assuntos como livros, filmes, séries, manda esse vídeo pro seu amigo, pra sua mãe, pra sua tia, pro seu papagaio, pro seu cachorro, pro seu gato. Vamos começar esse vídeo. Bom, gente, hoje eu venho falar sobre um livro e algumas curiosidades sobre um filme também. Estou falando de O Que Terá Acontecido a Baby Jane. Este livro aqui foi lançado pela nossa queridíssima editora Dark Side Books, mas eu comprei esse livro aqui o ano passado, eu li ele o ano passado e, gente, foca nessa edição. Foca nessa edição maravilhosa feita pela Dark Side. Já tá apaixonado? Já tá louco pra ter ele na sua estante? Pois é, eu confesso que eu comprei esse livro por estética, porque eu acho ele maravilhoso. Ele tem aquela capinha fofinha, assim, ó, que dá pra você apertar, sabe? E também porque eu já tava louca pra ler essa história que é um clássico. Se você não conhece, pelo amor de Deus, meu filho, o que você tá fazendo na sua vida? Vai assistir o filme, vai ler o livro. Não, primeiro lê o livro, depois assista o filme, não sei. Nesse livro aqui, a gente vai conhecer a história de duas irmãs. Uma é a Jane e a outra é a Blanche. A Jane, ela ficou muito famosa, muito conhecida por um programa infantil quando ela era criança, né? Então a gente vai ter aqui a Baby Jane fazendo sucesso quando criança, mas depois que a Baby Jane cresce, ela meio que perde o brilho dela e, tipo, ela para de fazer sucesso. Acontece que a irmã dela, a Blanche, ela vira uma atriz de Hollywood, então, assim, ela faz muito, muito sucesso. E meio que vai ter ali um negócio de ciúmes, sabe? Inveja. Então, e claro, obsessão. Não poderia esquecer nunca. Acontece que então a Blanche, ela sofre um acidente de carro. E coincidentemente foi a irmã dela que atropelou. Então a gente já fica assim, esquisito, né? E ela então fica paraplégica, ela não consegue mais andar. Então, consequentemente, ela não consegue mais meio que fazer filmes, né? Então a carreira dela meio que posta ali por água abaixo. Ela vive então com as economias dela, ela sustenta a irmã, porque a Jenny não trabalha. Então ela sustenta a irmã, ela sustenta a casa e ela meio que depende da irmã dela para conseguir sobreviver, né? Como levar comida, preparar comida. Mas aí então a gente meio que fica vendo como que é a convivência das duas irmãs, né? A Baby Jane, ela tem um narcisismo muito grande aqui, então a gente é colocada, jogada, né, pra essa história com um narcisismo muito grande por parte da Jane. E a gente também tem a Blanche aqui, que não fica para trás, né? Não que ela seja tão narcisista, ela não é, mas ela tem uma obsessão pela Jane, a gente já consegue perceber isso nos primeiros capítulos ali da história. Gente, esse livro aqui é sem condições. Eu gosto muito da escrita do autor, né? E o jeito que ele conduz a história, sabe? Como ele coloca os artifícios da obsessão no livro. É uma coisa muito legal de acompanhar. É uma obra de mão cheia, assim. Se você gosta de coisas como dupla personalidade, de narcisismo, essa coisa da obsessão, né? Da louca obsessão entre pessoas da mesma família. É, eu tenho certeza que você vai gostar desse livro. Gente, de novo, foca na edição do livro, tá incrível. Pra quem não sabe, esse livro, ele também tem um filme que foi adaptado em 1962, se eu não estou enganada, mas foi ali na década de 60. E ele tem um filme com duas atrizes assim, incríveis, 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 que são a Bette Davis e a Joan Crawford. Eu não sei se assim se pronuncia certo o nome delas. Eu vou deixar a foto das duas aqui aparecendo no vídeo. E, gente, as duas são assim, estrelas, entendeu? Elas são maravilhosas no que elas fazem. O filme, ele é todo em preto e branco, então, assim, tem uma coisa assim mesmo de anos 60, sabe? Aí eu fico encantada porque eu adoro essa época, eu adoro coisas vintage. Então, eu adoro filme em branco e preto. É assim, o auge, entendeu? O auge. O auge da minha vida é assistir coisa em branco e preto. O filme, ele é muito bem feito também, apesar de ser feito numa época onde não tinha tantos artifícios assim para fazer um filme muito, muito foda. Ainda assim, o filme, ele te transporta para época, sabe? A interpretação das duas atrizes são impecáveis. O cenário é impecável, apesar do filme não mostrar tanto essa coisa de cenários, porque a maior parte ali da história é passada na casa da Blanche, né, e da Baby Jane. Então a gente não tem muito esse negócio de locais. O filme,
ele se passa na casa e depois ele meio que vai pra o correio, onde a Baby Jane geralmente saía pra ir, né? Então a gente não tem muito esse negócio de vários locais aparecendo no filme, nem no livro. Então, tá ok. O que de fato aqui marca o filme é a interpretação das duas atrizes. Mas eu quero comentar com vocês algumas curiosidades também sobre esse filme e sobre essas duas atrizes. Na época de 60, óbvio que tinha filmes em preto e branco, mas já era natural eles fazerem filmes em cores. Então, assim, tinha os filmes preto e branco e tinha os filmes em cores, estava tudo ok. Já não era, assim, uma novidade, sabe? Mas a atriz Bette Davis, ela foi contra essa ideia do filme sem cores, né? Porque, segundo a Bette, fazer o filme de o que terá acontecido a Baby Jane cores só faria com que uma história triste fosse bonitinha. Então, ela foi contra essa ideia e aí, então, eles produziram o filme em preto e branco. E olha, Bette Davis, sensata. E uma das principais indicações do filme ao Oscar foi por fotografia preto e branco. Então, assim, um minuto de silêncio pela sensatez. A segunda curiosidade desse filme é que a Bette Davis, ela pediu pra ter no camarim dela uma máquina de Coca-Cola. Mas não, gente, isso não foi por puro estrelismo, tá? Olha só. Isso daqui foi por pura provocação à colega de trabalho dela, a Joan. Porque assim, pra quem não sabe, as duas se odiavam, tá? As duas não se davam bem. Elas seriam as irmãs, sabe? As protagonistas principais. Então elas teriam que ter um contato maior, sabe? Mas elas se odiavam. Enfim, aí o que a Bette fez? A Bette pediu pra ter uma máquina de Coca-Cola no camarim dela por pura provocação à Joan, porque a Joan, ela foi casada com o diretor da Pepsi, ou seja, como tem uma rixa ali entre Pepsi e Coca-Cola, a Bette quis ter de qualquer forma uma máquina de Coca-Cola só pra provocar a colega, sabe? O marido dela era diretor da Pepsi e ele veio a falecer e a Joan então virou integrante do conselho ali da empresa Pepsi. Então, assim, foi por pura provocação, gente. A terceira curiosidade desse filme, a mais impressionante, eu acho, é que o filme, ele se pagou em apenas um dia, gente. Um dia o filme se pagou. Tudo que eles tiveram, assim, de gastos, se pagou em um dia. Um dia de lançamento, cara. Pra quem não sabe, né, o filme e o livro, eles têm um gênero como terror, né, suspense, psicológico, etc. E pros produtores e pro estúdio da Warner Bros., que foi por qual foi lançado o filme, eles estavam muito receosos de colocar duas atrizes que estavam em decadência na carreira, né, naquela época. Apesar de serem muito, muito cotadas, elas já não estavam, assim, tão lá no alto, sabe, a carreira delas, então elas estavam meio que assim, numa coisa meio decadente, e aí eles ficaram muito receosos de contratarem essas duas atrizes pra fazer um filme de terror. Mesmo receosos, eles colocaram ali as atrizes, né, fizeram o filme e tal, e lançaram. E desde o começo foi um sucesso. O lucro na época tinha sido de 9 milhões, mas adaptando, né, pro dólar dos dias atuais, daria mais ou menos 73 milhões de dólares. Não tem nem o que falar, né, foi um sucesso mesmo. Enfim, gente, eu só venho aqui recomendar esse livro, recomendar que vocês vejam o filme. Assim, não querendo dizer nada, mas o filme tem dublado aí no YouTube. Se vocês pesquisarem, vocês vão encontrar. O filme é incrível, o livro é incrível, a forma como o Henry, ele ordena ali o livro, a narrativa, os fatos que acontecem, é uma coisa incrível, que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Então, vale muito a pena ter essa edição na estante, porque ela tá maravilhosa. Vale muito a pena vocês pararem, tirarem duas horinhas do dia de vocês pra lerem essa obra, porque, sério, sem condições nenhuma. E, claro, assistam o filme. Se você gosta de filme preto e branco, tenho certeza que você vai amar o filme. O filme, ele tem duas horinhas também. Vale muito a pena você tirar duas horas pra assistir esse filme, pelo amor de Deus. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Leiam, leiam, leiam. Pra quem se interessou pela obra e quer comprar, eu vou deixar o link da Amazon para compra aqui no box de descrições. Clicando aqui, você já é direcionado automaticamente para a página da Amazon e consegue efetuar a compra. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar o seu curtir, que me ajuda muito aqui com o canal. Se você é novo e quer continuar acompanhando eu, é só você se inscrever aqui embaixo. Ah, e não se esqueça de ativar o sininho, que aí toda vez que eu postar um vídeo novo, você vai ser notificado. Mega beijo, tchau, até o próximo vídeo.